Olá a todos, esse é o Swing Channel TV falando diretamente aqui da Vila Olímpica, dessa vez com o técnico da Poliano Kimoto, o veterano Ricardo Sintra. Ele que foi nadador de provas de velocidade, acabou se tornando professor de natação, além de técnico, também é marido de Poliano Kimoto. Há quanto tempo você já vem treinando a Poliana nas maratonas aquáticas, Sintra? Como treinador há 13 anos, na maratona aquática 10 anos. Entendi. Esse ano faz 10 anos. Que bacana. E a estratégia que a Poliana fez nessa Olimpíada, ela foi exatamente o que vocês treinaram? É, o problema da maratona aquática é que não tem, durante a prova podem acontecer vários fatores que não tem como você definir uma estratégia, né? O importante é ela ter experiência, né, e saber decidir durante a prova qual é a estratégia que ela tem que utilizar. A gente sabia pelas rivais dela que seria uma prova muito, muito rápida, né? Seria um pouco atípica, assim, não teria um pelotão como realmente aconteceu, né? Foram todas em fila indiana e eu acho que ela soube se portar bem, assim. Ela estava bem treinada, estava preparada e eu acho que ela optou aí pela melhor estratégia, né? A temperatura da água estava boa? Estava boa, graças a Deus. E a ondulação? Também, sem corrente, sem vento, né? Que era a nossa maior preocupação. Que o vento forma aquele caineirinho e geralmente para quem vem de piscina tem uma dificuldade muito grande em passar essas pequenas ondas, né? Então para a gente, desde que a gente classificou em Kazan, a gente escutava a história, ah, vai estar ondulado, vai estar fria, mas graças a Deus, a gente até se preparou para isso, mas graças a Deus no dia da prova estava perfeito. Agora é comemorar a medalha de bronze e planejar o futuro. Dentro do futuro, os próximos 4 anos ainda não foram concretizados, não foram planejados, Tóquio é um sonho ou talvez seja uma missão. Qual que é a sensação agora depois da conquista da medalha de bronze? Cara, é lógico que a gente vai descansar um pouco, né? Acho que merecido, porque a gente há 13 anos aí vem numa rotina de treinar, comer e dormir muito, muito complicado, né? Muito cansativo. Mas é difícil separar no auge, né? A Poliana, assim, a cada dia que passa, ela tá melhor. Então, não tem por que a gente parar agora. A gente já decidiu que vai tentar aí mais um ciclo olímpico e quem sabe aí mais uma medalha ou de prata ou de ouro. Esse foi o Swing Channel TV falando com o Ricardo Sintra, o único técnico de natação medalhista aqui nos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro 2016. Lembrando que a equipe jornalística no Rio é apoiada pela Mormai. Olá a todos, seja o Swing Channel TV, falando diretamente da sede da Infex Sports, sede que produz o Rei e Rainha do Mar, produz o Raia Rápida, e dessa vez a gente está sediando o programa do Anthony Irving com relação ao novo livro dele. O livro que por enquanto só tem na versão em inglês, e aqui é o lançamento oficial na Infex Sports no Botafogo. A gente aproveita para conversar sobre o Anthony Irving, sobre a maravilhosa semana que ele teve aqui nos Jogos do Rio de Janeiro 2016.